Será que é possível montar um time full brasileiro com cartinhas boas no draft? Vamos tentar hoje, beleza? Já vou começar aqui com a nossa 5-2-1-2, uma tática totalmente aleatória. E ó, sim, temos brasileiro sim, temos o Rivaldo, que vai jogar por enquanto de ala. Agora a gente vai pro ataque, tá? Tem que ser cartinhas boas. Aqui não tem nenhum brasileiro. Quando não tem brasileiro, eu escolho qualquer, eu vou pegar aqui o... Quer. Vamos com quer. Segundo atacante, já deixa o like e se inscreva no canal. É desafio, hein? Temos a Ram. Não temos brasileiro aqui, velho. Então vamos com a Ram. Agora é meio campo ofensivo. Eliali, Sanches, Milô, Awar. Vamos de Awar. Brasileiro, por enquanto, só o Rivaldinho, tá? Harry Kane. Ah, mano, não tá vindo... João Gomes. Não é a melhor carta, mas é uma cartinha boa, tá? É isso. Tem que ser assim. E agora seguimos sem brazuca aqui do lado do João Gomes. Vou pegar esse cara aqui, ó, da Euro. Poderia vir aqui o Marquinhos... Não foi o caso, tá? Não foi o caso. França, Itália, Argentina. Eu vou pegar o Renard. A Renard. Mais um zagueiro e sem zagueiro brasileiro. Agora a gente vai com essa jogadora do City. Será que vai vir um zagueiro brasileiro pelo menos? Ô, louco. Foi bom aqui o negócio, hein? Kalulu ou Koeman? Vamos de Koeman. E já lá na ala direita, um Cafuzinho ia cair como uma luva. Tá aí. Veio o Cafu. Frimpong ficou de fora. Dói. Mas tudo bem, faz parte. E no gol, sem brasileiro, vamos com essa jogadora. Por enquanto... Três brasileiros no time. Falta muita coisa. A gente levou azar que não veio goleiro brasileiro. Então o Yashin vai ali pro time titular. E agora a gente pega aqui zagueiros reservas. Temos brasileiro? Não, mas temos a Rufo, né? Essa aqui, com licença. Já vai jogar aqui no meio campo central mesmo. Opa, opa, opa. 100 brasileiros por aqui. E eu vou pegar o Baldé. Mané, Rodri, Palhinha. Acho que o Rodri... Mas ele vai pegar a vaga do nosso João Gomes, não pode. Mané? Mané joga no ataque. Então vamos de Mané, deixa ele aí por enquanto. Eu sei que esse time aqui, ó... O Nico Williams é interessante, apesar de não ter a posição dele nessa tática. E temos o maior brasileiro de todos, o Messi. Tá, tá vindo umas cartinhas boas no banco de reserva, mas vocês estão vendo, né? Brasileiro não... Não, brasileiro não vem. Cara, impressionante. Frimpong? Caramba, que sequência, hein? Frimpong 99. E sem brasileiro aqui. Três cartinhas já... Esse time vai de arrasta, com certeza. Não vem brasileiro, mano. Não vem, não vem. Buscas, Mbappé e Bruno Fernandes. E fechamos com quem? Capdevila. Foi o draft dos laterais. Apareceu Frimpong 99, Capdevila, Cafu. Tá um monte de lateral bom. Apareceu Nico Williams aqui. Nossa, foi legal até. Mas pouquíssimos brasileiros. Então vamos pro time 2. Tática diferente pra ver se a gente consegue mais brasileiros. Capitães, Ronaldinho Gaúcho, boa. Ele vai ficar no banco, tá? Mas dá pra botar ele de meio campo ofensivo. Atacante, temos aqui ninguém. Cadiz, né? Na verdade, mas enfim. Opa, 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 tem um CR7, mas aí o Miller me chamou a atenção. Beleza, Lo Celso 98, Rivaldo, pra que Lo Celso 98 se a gente tem o Rivaldo? Ronaldinho, Gaúcho e Rivaldo. Rivaldo, por enquanto, tá representando bem os brasileiros, né? Segunda vez que ele aparece. Poderia vir um Casemiro Futis. Não veio. Também tem o Bruno Guimarães e outros que não apareceram. Zidane, Kaká. Temos aqui três brasileiros já, Kaká, Rivaldo e Ronaldinho, Gaúcho. E o nosso primeiro zagueiro aqui vai ser esse cara aqui mesmo. Mais um, essa jogadora de novo. Lateral direito, Munhoz. Cara, não vem brasileiro. Impressionante. Cadê o meu Roberto Carlos? Theo Hernandes. Cara, é um draft brabo, tá? Tá aparecendo um monte de cartinha braba. Olha só. Que isso. Vamos lá. Tá bonito o negócio. Só que tem que aparecer mais brazuca. Goleiro reserva. Sem brazuca. Poderia vir um zagueiro brazuca agora, né? Cara, Frimpong 99 de novo. O que eu faria? Botaria o Frimpong aqui e o Munhoz na zaga. A gente já teria uma zaga... Um sistema defensivo competente. Ok. Aqui, Thiago Santos. Temos agora... Tchouameni, já entraria aqui, ó, de volante. Mano, dupla de volante 96. Esse time aqui tá me surpreendendo, tá? Zico, muito bom. Mais um brasileiro. Mais um brasileiro. E agora temos o Dybala Tots, que também é interessante, hein? Bota ele lá na frente. Cara, isso que eu rejeitei o Lo Celso 98. Ramírez e Douglas Luiz. Era um só, Donier. Era um só. Caraca, que draft absurdo. Esse cara também é bom. E aqui, velho, vai ser... Vamos pegar aqui essa jogadora mesmo. Ainda temos aqui o ídolo do Hendrick, que sempre tem aparecido, tá? Vou deixar ele no time. Vamos fechar com quem?
Caramba, ainda meteram um Jesus Navas 97. Que doideira, velho. Nem tem posição pra ele, porque a gente tem um Frimpong por ali. Eu faria, botaria Ramírez e Ronaldinho Gaúcho no time. O time ficou brabo, mano, na moral. É aquela coisa, né? Nosso draft era focado nos brasileiros, não apareceram muito, mas eu não vou rejeitar esse time. Mudei de ideia. Era pra pegar só os brasileiros, mas de fato a gente só pegou os brasileiros que apareceram. Então nosso time poderia estar ainda mais apelão se eu botasse o Lo Celso aqui. Cara, que time? Faria 96, eu acho. Faria 96. A gente tem que ir pro jogo. Temos que ir pro jogo com esse time. Essa treinadora nos ajudou, então a gente escolheu ela. E a gente tem os dois laterais talvez mais brabo. A gente juntou eles. A gente tinha feito já um draft, eu tinha conseguido o Theo num time e o Frimpong no outro. Dessa vez a gente juntou os dois no mesmo time. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo, trazendo os comentários. Rapaz. De cada lance. Caioba, falta pouco pro apito. Que time, amigos, que time. Villani, acho que tem tudo pra ser um bom jogo hoje, com os dois lados jogando em direção ao gol. O cara cheio dessa tabelinha, hein? Olha o Theo, já botando na frente ali. Tá na tela pra você entender como é que joga. É o Ronaldinho, brinca, né? No gol, Schmeichel. Theo Hernandes entra jogando. Theo deu uma adiantada, já cruzou lá atrás. Quase que a gente consegue. Gerd Miller joga com Dybala. Frimpong. Bala. Ronaldinho dominou. Ah, merecia, cara. Tratou a bola com carinho. Pena que ela acabou saindo. Ronaldinho foi bem. Deu bem a jogada, antecipou o passe. Esse Miller aqui é artilheiro, velho. Se deixar ele chutar no gol, olha, dificilmente o goleiro pega. Desce pro ataque, ganha campo. O Ramírez. Atenção pra fazer. Ai, na hora, velho. Dybala. Nossa, pegou. Dybala cruzou. Deu um contra-ataque pra eles. Bola pro Dybala. Dybala com ela. Cruzou. Ah, não. Foi ruim agora. Nossa, que pancada. O goleiro foi catar, hein? Ô, louco. Pensei que meu goleiro. Tá maluco. Chega bem. O que eu fiz? O que eu fiz, velho? Olha o presente. Olha o presente que eu dou pro cara, na moral. Calma lá, calma que tem jogo. Dybala. Golaço. Rapaz, soltou o pé de balinha. É isso. É isso que a gente pede. Golaço. De novo o Frimpong, puxando sempre bem. Trabalhando a boa tabela. Sem pressa para tentar desempatar o jogo. Miller. Vamos! Millerzinho virando. Estamos entrando no jogo ainda. Cara, ele desistiu, mano. Vamos ver se ele bugou. Se não contar a vitória pra. Ah, contou a vitória pra mim. Ele largou de mão, ó. Foi embora, vazou. Bom, então vamos lá, né? Galera, bora pra mais um jogo, já que o nosso adversário desistiu. Ih, tá com o Ronaldinho 98, né? Por que não veio pra gente esse Ronaldinho? A gente só podia pegar o brasileiro. A gente só escolheu os brasileiros, essa é verdade. Mas não apareceu nenhum brasileiro como o Ronaldinho 98. Esperando um grande jogo aqui, cara. O cara veio cheio das skillzinhas ali com... Olha, joga rápido, hein? Duas equipes partindo pra cima. Vamos que a gente vai desenvolver ainda. Na tela pra vocês. Ô, louco, tá com imã na bola, filho? Que isso? Estamos jogando contra quem? Guardiola? Rapaz. Calma lá, calma lá. Mas no passe a gente também vai, então. Ó. Vou deixar ele maluquinho. Levantou, pode ser bom. Vamos só no passe também, filho. Aí, dominou mal o Ramírez, a bola escapou. Tchouameni. Que chance de bala. De balinha. Craque. Desculpa, que balinha é craque. Camille Abli. Cara, boa. Deu boa bola, bola boa. Ah, pra fora, que sorte, mano. Passou de bala. Caixa. De balinha. Tá jogando muito. É, parece que ele desistiu. Beleza. Osaro FC agora é o nosso adversário. O Black. É a Rolfo, Maldini, Ferran Torres, tem o Ronaldinho e o Ronaldo. Bom time, meio campo consistente. É só pedreira, amigo. Vai ser legal pra gente, vai ser legal pra você. Ah, pensei que ele tava pegando ali, hein? Já veio com o Ronaldinho ali. Ah, a bola voltou pra ele. Time definido, empurrado. Ferran Torres já escapou do Theo. Escapou bem. Nossa senhora. É uma bicuda no goleiro, mano. Isso, goleiro. A marcação ali dormiu, hein?
sempre. Leve, sou. Ai, errei. Errei. Sai bem ainda. Errei de novo. Jogada, desarma. Caraca, sai daqui. Mano! Pra fazer! Boa, Frimpong. Calma lá. O cara tá numa bafa safada aqui que não dá nem pra respirar. Mais do que. Pra passar a frente! Errou! Pra fora. Ele deu. O Miller vai tentar bancar aqui, não deu. Cara, a gente. O cara tá num ritmo boa. Vem no bote, corta o passe. Foi falta. Foi. Mano, derrubou minha jogada. Acabou com a minha jogada. Derrubou ali meu jogador, acabou com a minha jogada. Cláudio Marquígio. Ele tá atacando com todo mundo, velho. Que é isso? Uma giradinha aqui. Avançando. Olha o cruzamento pra trás. Boa. Ramires. Boa bola. Miller com ela. De bala na hora do chute. Chegamos bem, chegamos bem. Boa bola. Com ela, Theo. É o bate cruzado, Theo. Oh! Que isso, Theo? Tá brincando não, filho? Golaço, mano. Soltou o pé. É assim, tem muito jogo pela frente. O cara é bom, velho. O cara é brabo. Ramires. Boa bola. Bola com Miller. Não, dormi. Viajei. Pra trás, ele cruza. Cuidado. Boa, boa. A gente foi rápido ali, velho. Vai conduzindo com a bola no pé. Agora. Tá maluco, o cara gira bem pra caramba, velho. Golaço. Ele gira bem demais. Joga muito. Vai ser difícil esse jogo aqui. 1-1. Vamos lá. 1-1 no placar, jogo aberto. O negócio aqui é cuidar da marcação, que ele gira bem a bola ali na frente da área, que é um. Parece um peão, mano. Ah, não. Acerta o passe, Miller. Fica com a perna mole e perdeu. Boa. Boa jogada. Ramires recebe. Chuta direto. Quase. Temos o Miller, que é bom cabeceador, né? Ah, sobrou direitinho pra ele. Ronaldinho recebe. O juiz deu pênalti, cara. Eu nem vi o que aconteceu, porque a bola tava lá na frente. O jogador pegou alguém ali sem querer. O juiz marcou o pênalti. Jogada imprudente. Ele vai bater com quem? Com o Ferran Torres. Pelo jeito, Ferran Torres. Golaço. 2-1. Ó, Ronaldinho. Aproveita isso. Não, não perde. E se perde pela linha de fundo. Que foguete. Que bala. Defesaça. Tá buscando uma chance para fazer o gol. Vai, Miller. Os torcedores fazem barulho e querem um empate nesse escanteio. Foi de bala. Bateu cruzado. Pegou o Black. Rebote. Eita. Olha, nossa, não. Rolfo. Tá bem ele. Boa. Preciso na área. Aí já erra o passe, né? Porque eu gosto de dar presente pra galera. Chegou. Aí eu vou tomar o gol, né? Vou tomar o gol porque eu dei o presente. Parabéns, Lucas. Parabéns. Gerd Miller. Ramires. Vamos. 3-2. Calma. A gente tá conseguindo construir. Estamos conseguindo chegar. A gente tem que melhorar a defesa. Wood Guller. Buscas. Boa, meu goleiro. 30 minutos. Teremos mais 15. Ferran Torres de novo, é o nome do jogo, né? Fez 3 gols, Ferran Torres. Bem, a zaga melhorou muito. Denso demais. Vambora. Cara apertado, reta final. Derrota dentro de casa, diante da galera. Caramba, velho. Ai, que azar. Olha de balinha. Conseguiu escapar. O tempo vai passando, vem mais um ataque. Quem sabe pra tentar um empate. Ronaldinho. Pegou. Desarma o perigo na área de defesa. Ah, errei o passe. 3-2, final de jogo. Infelizmente sai fora campo. Nosso time. O cara era bom, né, mano? Esse cara era bom. A gente melhorou bastante no segundo tempo depois que ele fez o terceiro gol. Só que assim, o cara era muito matador ali na frente. Finalizou mais, posse de bola foi igual e a vitória foi merecida. Era o time só de brasileiros, apareceram poucos brasileiros, mas apareceu um time muito bom. Por isso que a gente foi pro jogo. Mas é isso. Querem desafios de draft? Comenta aqui qual o desafio. Tamo junto e até mais.